aí vai. Olá, amigos, eu sou o Thiago Moraes, tudo bem com você? Prazer em ter você no meu canal, aqui no Aula de Sanfona. Thiago, eu sou iniciante de sanfona e quero aprender mais. Ô, meu amigo, é só você comprar os meus cursos em auladesanfona.com.br ou no número de WhatsApp 32 999 36 0003. Tá aí, todos aí disponíveis para venda os meus cursos no site, desde o Beabá da Sanfona até o Só Modão. Tá bom, meus amigos? Vamos lá? Eu vou ensinar, eu já ensinei essa música, mas hoje a gente tá com a qualidade melhor de vídeo, a gente tá com a técnica melhor para ensinar. Eu vou ensinar ela em Fá maior, dois para lá e dois para cá do Voninho, tá bom? Eu já toquei, ela vai fazer é Lá, Lá sustenido e Dó. Então você vai fazer, ó, Lá, Lá sustenido e Dó. Deu pra pegar aí, ó? Lá, Dó, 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 Lá, Dó, Dó, Dó. Ok? Ó, de novo. De novo. De novo. Você aprendeu até agora ficou assim, ó. Aí agora, dó, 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 dó. Invertido, ó. Dó, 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 dó. Ok? Aqui, ó. Então, primeira parte, segunda parte, pronta. Vou tocar devagarzinho para você poder ir acompanhando aí, ó. Thank you.
Aí é outra parte. Outro vídeo ensinando essa música no mesmo tom. Esse vídeo foi para esclarecer as dúvidas dos amigos que tinham aí da digitação dos dedos, por isso eu fiz esse vídeo de novo, tá? Então vou mostrar para você como é que ficou aqui. Estar aqui no meu canal, valeu, inscreva e curta e compartilhe esse vídeo com seus amigos. Abraço pra vocês, tudo de bom, galera.